semana no salão, mas também tem dia que passa assim, um dia passa uma semana fora. Depende do estupor que eu passo. Aí hoje vai ser o jeito, eu vou voltar aqui no outro dia, mas lá fora eu tô no canto. É, tá de comer.
Eu vou lá. Eu sabia que ela tá maravilhosa. Porque o outro tá entrando, o motor tá entrando. Quando o motor tá pra lá de cá, ele passa. É, um vai ter passagem por outro. É porque tá vindo com ele, que ele não parou. É, não, eu tô assim, senão não tem outro. Pois é. Quando o outro passar pro lado de cá, o esquerdo, aí ele entra pra lá. Ah, tá. Aí eu vou embora. Tá bem. É. Segunda sexta-feira, você presta atenção amanhã? Como é? De segunda sexta-feira, você presta atenção? Olha lá, de quem é? Vai cá. É, isso, agora dá pra passar por outro e acabou de querer ver. Você fica a mesma semana, daqui um dia eu volto. Eu não recebi como é que é. Quando ele tá ruim, o motor ligado pode sair. Quando tá no motor só, é porque não pode. Tem outro na frente. Se liga nisso. Vai. A decolagem vai iniciar.
10 Ascensão. Reporta quando na proa de Froti, azul 2789. Descendo, azul 2789, 44 a bordo, azul 2789.